Fabiola. E eu, a professora Vanessa. E estamos aqui para mais uma aula de Educação Física, com o conteúdo Lutas. Então, pegue o seu caderno, pegue o seu lápis para anotarmos a data de hoje. No primeiro espaço, vamos informar o dia em que nós estamos. No segundo espaço, vamos informar o mês. E logo em seguida, o ano. Na linha de baixo, vamos informar o conteúdo dessa aula, Lutas. E logo em seguida, a aula que nós estamos fazendo, Educação Física. E você pode escrever apenas as letras iniciais, a letra E e depois a letra F. Se você tiver dificuldade para fazer esse registro, chame alguém aí da sua casa para te ajudar. Vamos deixar os próximos momentos para registrar essas informações e logo voltamos. Para aquela parte da aula onde a gente observa o nosso espaço. Veja bem o que tem à sua volta para que todas as atividades aconteçam em segurança. E na aula passada, estudamos sobre as lutas e aprendemos que todas elas têm regras e que os participantes precisam sempre agir com respeito e amizade com o oponente. Fizemos as atividades: luta de amigos, ataque invisível, no ritmo da luta e pé no copo. Hoje vamos estudar sobre vários tipos de lutas e perceber que cada luta tem um objetivo diferente. Você sabia que existem diversas modalidades de lutas? As lutas têm movimentos de ataque e defesa, e cada luta tem movimentos diferentes. Quando lutamos, utilizamos técnicas e estratégias para alcançar os objetivos da luta, que pode ser desequilibrar, imobilizar, empurrar, excluir, golpear. E falando nisso, você conversou com as pessoas da sua casa e fizeram a lista das lutas que vocês conhecem? Uhum. No vídeo a seguir, vamos conhecer algumas modalidades de lutas e vamos conhecer alguns movimentos, alguns locais onde acontecem as lutas, alguns equipamentos que os lutadores e as lutadoras usam. Vamos conferir? Paraná.
Diferentes.
Certamente, os lutadores e as lutadoras que vimos no vídeo treinam muito para lutar. E você reparou nos equipamentos de segurança, nos espaços de lutas? Percebeu que haviam juízes para conduzir a luta? Nós não podemos sair por aí lutando como as pessoas do vídeo. Precisamos sempre pensar na segurança, nos equipamentos e ter um lugar adequado e a orientação correta. Então, fique atento às orientações das atividades de hoje. Vamos lutar? E para essa aula, você vai precisar pegar aí na sua casa um par de meias ou dois pés de meias. Enquanto você pega um par de meias aí na sua casa, nós vamos brincando por aqui. Começamos a lutar. Então, vamos para a nossa primeira atividade de lutas da aula de hoje. E você sabe qual é? Claro que eu sei. Vou dizer pro pessoal que tá lá em casa. Ela se chama Cai, Não Cai. Isso mesmo. E nessa atividade, você vai explorar dois movimentos no espaço. Um movimento onde você fica apoiado na prancha, com duas mãos no chão e dois pés no chão. Duas desse mãos. Jeito. Dois pés. E quando eu disser, cai, não cai, você muda a posição do corpo e vira com a barriga para cima, olhando para o teto. E quando eu disser, cai, não cai, você vira novamente. Mas enquanto você está explorando as posições do corpo, você pode ouvir o barulho do gongo. Quando você ouvir esse som, é o momento em que o lutador se desequilibra e cai no chão desse jeito. Diga-te. Você usa uma das suas pernas para então desequilibrar o seu corpo e cair no chão. Muito bem. Então, vamos começar a nossa atividade. Qual a posição? Não cai. Começamos com a prancha, mãos no chão, pés no chão, olhando para baixo. Ok, mãos e pés. Vai começar. Cai, não cai. Trocou. Cai, não cai. Trocou de novo. Cai, não cai. E agora, o golpe! Caiu! Caiu no chão! Um lutador, lutadora na lona! Então, vamos começar mais uma vez. Vou começar nessa posição. Um, dois, três. Cai, não cai! Trocou! Cai, não cai! Trocou! Cai, não cai! Trocou! E agora? Era uma vez, lutadora na lona, muito bom! Desequilibrei. Agora, então, você pode continuar aí na sua casa. Vou fazer ainda muitas vezes, assim que essa aula acabar. Então, vamos para a nossa próxima atividade de hoje. Então, diz aí, qual é a nossa próxima atividade? É o golpe certo! Algumas lutas, como na esgrima, como no karatê, ou até mesmo no boxe, os oponentes encostam ou golpeiam diferentes partes do corpo. E é isso que nós vamos fazer na nossa atividade. Você precisa golpear diferentes partes do corpo do seu adversário. Um dos pés vai ser
o pé com meia. Então, deixa lá um pé com meia e o outro pé, o outro lutador, vai ser o pé descalço. Já estão posicionados. Ok. Então, nós vamos começar cumprimentando no nosso meio do espaço os nossos adversários. Nós vamos encostar a pontinha do pé. Pronto! Depois do cumprimento, antes de iniciar a nossa luta, vocês vão se separar. Cada lutador toma a sua posição. Quando estiver na posição para o início da luta, quando você ouvir o gongo, você vai aproximar esses lutadores até se encontrar lá no meio do espaço. E aí sim, começamos com o golpe de um pé. Depois com o golpe do outro pé. E vocês vão golpear as diferentes partes do corpo. Entendido? Combinado. Lutador pé descalço, pronto. Lutador pé de meia, pronto. Quando você ouvir novamente o gongo durante a luta, aí sim o juiz vai definir quem vai dar o golpe final. Se é o pé de meia ou o pé descalço, para derrubar o seu adversário. Ok? E o golpe acontece desse jeito. Pé descalço. E cai no chão. Entendido? Entendido. As regras estão bem decoradas? Sim. Então vamos começar. Vamos lá. Cumprimente o seu adversário. Pronto. E agora sim se afastem para iniciarmos a nossa luta. Muita atenção. E agora? Aproxime-se. Estão se aproximando. E agora sim os golpes. Em diferentes partes do corpo. Quero ver. E o golpe final vai ser do pé com meias. Pé de meia, se prepara para o golpe. Lutadora no chão. Já conseguiu o seu ponto. Vamos iniciar novamente. Vamos lá. Cumprimente seu adversário e afaste então os lutadores. Cada um na sua posição. Tudo pronto? Tudo pronto. Preste bastante atenção quando começar a luta. É agora. Eles se aproximam. Golpe final com o pé descalço. Pé descalço, se prepara. É agora. Atenção. Levante-se, porque é a última vez que vamos fazer o nosso golpe certo. Vamos lá. Cumprimente o seu adversário. Pronto. E afaste os lutadores. Cada um na sua posição. Para começarmos. E agora? Aproximem-se. Olha o golpe. Golpe. Mais um golpe. Começou a luta. Os lutadores. É agora. Golpe final com o pé de meia. Pé de meia, se prepara. Uou! Foi desculpa. Golpe certo. Que luta. Você aí em casa conseguiu fazer os golpes em diferentes partes do corpo? Então, podemos ir para a nossa próxima atividade de lutas de hoje. Você sabe qual é? Sei sim. Ela se chama Prenda-me se puder. E nessa atividade de lutas, você vai começar sentado no seu espaço. Sentado. Nós vamos usar uma técnica de imobilização para prender o oponente. Prender. Igual na luta jiu-jitsu. Então, estique as suas pernas no espaço. Estique. E agora, afaste as pernas, deixando as suas mãos no chão. A movimentação da luta começa deste jeito. Você põe as mãos para trás e para frente, enquanto a música toca. Okay. Mas, quando a música parar, é o momento de imobilizar o oponente. Você vai escutar
o som do gongo. Então, as suas pernas rapidamente se juntam e prendem o oponente, que precisa escapar e sair dessa posição. Vamos lá, você precisa sair dessa chave de pernas. Isso! Você está conseguindo! Ufa! Eu sabia que você ia conseguir. Então, vamos lá. Tudo pronto para a nossa luta. Prenda-me, se puder. Tudo mãos pronto. Posicionadas. Música! Imobilizados! Estamos numa luta muito difícil por aqui! Puxa! O oponente está tentando escapar, mas não está conseguindo! Mais um pouquinho! Vai acabar o tempo! Ufa! Bem na hora! Muita força! Posicionem-se no espaço de luta. Vamos de começar mais uma vez. Vamos lá. Muito bom. E agora, prenda-me se puder. Iniciamos o nosso desafio, imobilizando o adversário. Força nas pernas. O oponente está tentando escapar. Vai acabar o tempo. 5, 4, 3, 2, 1. Fim da luta. E dessa vez, o oponente não conseguiu se livrar da imobilização. Muitas técnicas. Muito bom! Então, vamos para a nossa última atividade de lutas de hoje. Diz aí, professora Fabiola, qual vai ser a nossa última atividade? É a armadilha de chulé! E nessa atividade, você vai precisar chamar alguém da sua casa para brincar com você. O objetivo vai ser tirar o lutador do seu próprio espaço. Ok? Combinado. Nós podemos empurrar ou puxar até que o nosso adversário caia na armadilha de chulé. Vamos lá. Ok? A primeira fase vai ser assim. Eu vou tirar o nosso gongo daqui. Vou tirar também o nosso espaço de luta. Já está pronto. Vai ser assim. A meia vai ficar um pouco à frente da pessoa que precisa se manter no seu espaço sem invadir esse espaço das meias, ok? Combinado. Você não pode cair na armadilha de chulé, ok? Eu não vou cair. Pode ficar aqui, pertinho de mim. Aí, enquanto isso, a outra pessoa vai enganchar os seus braços e vai tentar empurrar quem não está à frente da meia para chegar pertinho da meia e cair na armadilha de chulé. Entendido? Entendido! Então, posicione-se, por favor. Deixa eu arrumar a armadilha. Vamos lá! Você faz aí. Pronto? Vamos pensar numa estratégia. 3, 2, 1 e já! Vamos resistir! Não vamos deixar! Não vamos cair na armadilha! Caiu! Yes! Dessa vez quem voou fui eu! Agora a gente troca as posições. Combinado! Você faz a força. Vou colocar você na armadilha de chulé. Não vai. Vamos lá! Todos prontos? Já. 1, 2, 3, já! Não vou deixar! Conseguindo! Força! Tá quase! Conseguimos! Não resisti cair na
armadilha de chulé. Bom, vamos então para a nossa segunda fase. Agora, a nossa armadilha vai ficar no meio do espaço. Combinado. E a segunda fase é do puxa-puxa. Nós vamos ficar um de frente para o outro, você de um lado da meia, a outra pessoa do outro lado, e vocês vão segurar os punhos da outra pessoa, assim. E quando a nossa luta começar, as pessoas precisam tentar puxar o seu adversário para invadir o seu espaço. Até cair na armadilha de chulé. Vamos lá? Vamos lá. 3, 2, 1, já! Força! Puxa! Ah, essa técnica eu não esperava. É uma estratégia. Quando eles pensam que você está caindo na armadilha, você dá um puxão. Vamos fazer mais uma vez. Vamos lá. Mais uma chance. 3, 2, 1, já! Mais um pouquinho. Yes! Vamos então para a nossa última fase. Vamos lá. Que vai ser a nossa fase do puxa-puxa de lado. Você vai pegar somente um dos punhos. E agora você tem todo o outro lado livre para te ajudar a fazer força e puxar para a armadilha de chulé. Eu puxo você para cá e eu tento puxar você pra... puxa para lá. 3, 2, 1, já! Agora! Força! Estratégia! Pés colados no chão! Ah, assim não deu certo! Vou modificar a minha técnica. Última vez. Vamos lá. Vamos trocar de lado agora. Okay. Puxa, puxa. Lateral, ok? Vamos lá. De lado. 3, 2, 1, já! Força! Vai sair, tô quase conseguindo. Agora sim, a técnica deu certo. Depois da aula, nós continuamos. Chegamos ao fim da nossa aula e queremos saber como você se sentiu lutando na aula de hoje. Qual atividade você mais gostou de fazer? Você percebeu que cada atividade que fizemos tinha um objetivo diferente? Você percebeu que usou estratégias para desequilibrar, imobilizar, empurrar, excluir e golpear durante as atividades? Lutar é muito legal! E não podemos esquecer de pensar na segurança, nas regras, no respeito e que precisamos da orientação de um professor ou de uma professora. Bom, nós ficamos por aqui, mas nos vemos na próxima aula. Tchau!